Alô, você! Nós estamos na parte 13 de recurso em sentido estrito, dividindo essas tarefas para que você saiba tudo sobre recurso em sentido estrito. Na última aula, nós falávamos sobre a questão das hipóteses em que ele sobe instrumento e a questão dos translados, que devem ser extraídos e conferidos e concentrados no prazo de 5 dias. Em que devem constar, aí nós entramos na parte da aula 13ª, obrigatoriamente a decisão recorrida, a certidão da intimação do recorrente e o termo de interposição. E nós explicávamos que, como hoje já tem o processo judicial eletrônico, né, tudo está dentro do PJE. E, portanto, a interposição ela deve ser feita no prazo de 5 dias para a confecção desse instrumento, tudo dentro do PJE. E o recorrente poderá requisitar as peças que forem necessárias caso o processo ainda seja escrito, o que deve ser cada vez mais raro hoje em dia. Mas, quanto à questão do processamento, como é que é feito o professor Franklin o processamento do recurso em sentido estrito? Primeiro, o escrivão ele abre vistas ao recorrente, que em 2 dias apresentará suas razões. Segundo, se o recurso subir por instrumento, primeiro se formam as peças do translado e em seguida abre-se vistas ao recorrido por igual prazo, ou seja, nós temos aí um prazo de 5 dias de interposição. Em 2 dias se apresenta as razões, ele sobe no PJE com todos os instrumentos, e aí abre-se vista recorrido por igual prazo, ou seja, de 2 dias para que ele apresente as contrarrazões pelo princípio do contraditório e da ampla defesa. Então, 2 dias para as razões, você tem 5 dias para interpor, 2 dias para razões, 2 dias para as contrarrazões. E mesmo sem resposta do recorrido, tem prosseguimento o recurso. Mas e aí, professor Frank, como é que faz? Nomeia-se um defensor público para fazer, para apresentar, para que a pessoa não fique sem defesa. Ninguém pode ser processado, principalmente no processo criminal, que é de ordem pública, e aí afeta o direito de liberdade do acusado. Ninguém pode ser processado sem um defensor. E o defensor vai apresentar a manifestação em favor do réu. Professor, e se o recorrente não juntar suas razões? Se ele não juntar suas razões, é como se não tivesse, como se ele tivesse desistido do mesmo. Mas há entendimento contrário da jurisprudência, da doutrina, que basta que ele diga recorro para que o processo seja analisado na superior instância, tá? Mas o entendimento aqui que está sendo colocado é que se ele não juntar as razões, é como se ele não, se ele tivesse desistido do recurso. Claro, o Ministério Público não pode desistir do recurso porque se trata de um imperativo, um princípio da obrigatoriedade. E se ficar inerte, haverá substituição daquele colega que está sem praticar o ato processual e o Procurador-Geral poderá designar outro para oferecer as razões. Na aula 14, nós vamos ver aqui, ainda em processamento, a questão da se o juiz mantém a sua decisão e remete para o tribunal ou se ele se reconsidera, o juízo de retratação no recurso sentido estrito. Mas a gente vai ver isso na parte 14, tudo que você queria saber sobre recurso sentido estrito e não tinha coragem de perguntar. Deixe o seu like e inscreva-se no canal.